Youtubers, começando mais um vídeo pra vocês, mais um vídeo aqui do canal Beyblade Burst Creator. Isso mesmo, galera, até que enfim, tá, galera, tá pronto Prime Apocalipse, tá? Por quê, né? Já tava pronto, na verdade, né? Por que eu fiz outra? Porque a primeira Prime Apocalipse que a gente criou não funcionou. Vocês viram que ela não girava nada e tava muito grande, desproporcional. Eu falei, não, eu vou aproveitar e vou fazer uma igualzinha a Regalia Genesis. Então, é a mesma Beyblade, tá? Mesmo modo, o jeito que eu criei, tá? Coloquei o Dagger aqui, né? Ficou bem da hora, bem insano. A única coisa que eu ainda não consegui adaptar foi o driver, tá? Porque aquele driver lá, ele, apesar da mecânica dele tá funcionando, a pontinha tá saindo, tudo bem, mas ele não tá encaixando certinho aqui, tá? Então, vamos deixar mais pra frente, né? Essa semana tava muito acumulado, eu quero pedir até desculpa pra vocês, porque a semana passada eu nem consegui gravar vídeos pra vocês. Foram muitos e muitos imprevistos, tá? Então, só tenho a pedir desculpa pra vocês por não ter correspondido a trazer a batalha de sábado, não ter trazido o desafio, não ter trazido a Venom Diablos. Eu espero que essa semana a gente possa começar com o pé direito e com tudo e trazer muito vídeo pra vocês, tá? Então é isso, se inscreve no canal se você não tá inscrito, tá, galera? Porque é só vídeo top e essa semana vai contar com um vídeo muito da hora, tá, galera? Eu vou fazer o primeiro unboxing do nosso canal. É claro, unboxing de Beyblade pirata, tá? Porque eu não tenho dinheiro pra comprar Beys comprados aí originais, tá? Então vai ser um unboxing muito da hora. Eu vou propor um desafio pra vocês ao longo do vídeo, tá? Pra quem acertar a Beyblade, tá? Eu vou dar 3 pistas e quem acertar essa Beyblade, deixar aqui nos comentários, no vídeo do unboxing, que não vai demorar, eu vou estar mandando um salve, tá? Então fique esperto aí e tenta descobrir o desafio pra você receber um salve, tá? E é claro, no nosso especial, eu também vou mandar salve, tá? Eu já até anotei os pedidos, vou divulgar alguns canais, vou dar uma força aí pra galera, tá? Porque esse dia vai ser um dia épico aqui no nosso canal, né? Com certeza, chegar aos 1000 inscritos é uma super marca, né, galera? Então é isso aí, né, galera? Esse vídeo vai ser um teste, a gente vai testar essa Prime Apocalipse, vai ter batalha, tá, galera? Então não vai ser só review, porque a gente não vai ensinar, a gente vai só batalhar mesmo. Então vai ser um vídeo bem da hora e também eu vou fazer o vídeo, tá, ensinando como comprar Beyblade pelo AliExpress, tá? Então é só um vídeo top, tá? O desafio dessa semana já tá gravado, a Venom Diablos, eu tive um problema com ela, eu quebrei eu quebrei todo o sistema dela, ela estragou, tava indo bem, aí chegou no final, eu cortei errado, o negócio deu tudo errado, agora eu vou ter que fazer de novo, mas a gente vai fazer de tudo pra sair essa semana, tá? Então o melhor é se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, porque assim você é notificado de todos os vídeos, tá? Mas eu não vou enrolar mais, chega de enrolação e curtam mais esse vídeo! Bom, então vamos começar então, né, galera? Vamos falar um pouco dessa Beyblade antes da gente começar. Vamos explicar um pouquinho sobre a mecânica dela, tá? Basicamente, a única coisa que eu aproveitei foi só a travinha dela, tá? Ou seja, a trava infinita que acompanha ela. Porque senão eu ia ter que fazer outra, tá? E eu aproveitei o Dagger que eu criei também na Prime Apocalipse, tá? Então se você não assistiu o vídeo, pode assistir lá, porque é a mesma forma que eu criei a Beyblade aqui, tá? Então eu vou desmontar aqui só pra mostrar pra vocês, né? Ela é Burst, sistema Burst, que é bem interessante, tá? Isso aqui não tá colado, mas eu vou deixar assim só pra prender mesmo. Como vocês podem ver, eu deixei bem esses detalhes bem estranhos aqui, ficou nessa cor estranha, mas tá tipo um detalhe preto, tá? Eu deixei as pontas pequenininhas pra não atrapalhar no sistema, tá? Porque senão ia ficar aquele negócio, né? Travando, pegando, então ia ficar legal. E aí vamos explicar então como que funciona essa trava infinita. No sistema normal de Beyblade, né, vem esse sistema aqui, né? Ou seja, tem o disco e você vai girar aqui. E como vocês podem ver, aqui é tipo a entrada, então aqui é fechado. Então, tecnicamente, quando a Beyblade for sentindo impactos, ela vai o quê? Ela vai girando e aí chega um determinado momento em que ela eclode, porque não tem mais espaço para ela continuar girando. A trava infinita, ela assegura que a Beyblade circule por toda essa região aqui, todo esse lugar aqui, todo esse círculo onde vocês estão vendo, e sem que ela ecloda. Mas a partir do momento que você ativa essa travinha aqui, que eu criei, eu utilizei até a mesma, tá? Então aqui tem mais ou menos uma abertura, um espaço que a gente pode colocar aqui, e esse sistema aqui é o que vai estar permitindo, por exemplo, ó. Aqui o sistema vai ficar como, ó. Não sei se dá pra vocês verem certinho, mas agora dá pra ver aqui que tá fechando um pouco do sistema. Por quê? Porque agora tem essa trava aqui atrapalhando. Se ela fica pra fora, aqui ó, coloquei ela pra fora.
Isso significa que aqui vai continuar passando aqui normal e não vai ter problema. E aí, se a Beyblade vir aqui, ó, e fechar aqui essa trava, tecnicamente a Beyblade vai sofrer o Burst Finish. Então tem que ter essa travinha aqui, né, basicamente. E a gente vai colocar então nessa parte aqui onde está o furo central aqui. E pronto, está travado aqui, né? Como vocês podem ver, está travado. E pode girar, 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 girar. Não sei se dá para vocês verem aqui, ó. Estou girando livremente, vou tentar ver se foca, tá? Não sei se dá para vocês verem. Esse pontinho preto aqui que é o pininho que está aqui da trava. Então, tecnicamente, pode girar, girar o quanto for que não vai eclodir. Mas se o sistema for fechado aqui, ó, o que, que vai acontecer? Ela vai dar um clique e Burst Finish. Enfim, ela eclode, tá? Esse é o mesmo sistema para Regalia Genesis, então eu nem vou explicar. É, como vocês podem ver, é trava infinita. É, tem aqui as travinhas, né? Eu não dei tantos retoques nela, mas eu deixei para ela ficar um pouquinho mais firme, mais presa, né? Porque ela tava saindo. Então, é, basicamente ela faz parte do custom set. E as duas são bem idênticas, né? Tem o mesmo tamanho agora. Agora sim, né? Ficou proporcional, agora ficou padrão. Agora dá gosto de fazer uma batalha. E como não teve batalha sábado, a gente vai fazer então uma batalha hoje com Regalia Genesis, Slash Valkyrie também, Union Aquiles, com certeza não pode faltar. Wizard Fafnir, eu ia utilizar ele, mas como ele não tá tão top assim, né? Eu quero dar mais umas retocadas nele, transformar ele em sistema GT mesmo. Eu não vou utilizar ele, então eu vou colocar o Rock Tavor, que é um Bey bem top, né? Bem topzera, que consegue vencer altas Beyblades. Então vamos deixar ele, né? Mas é isso aí, então vamos para as batalhas então, que vão ser de apenas 2 pontos, tá? Para não ficar muito grande o vídeo. Antes de ir para a batalha, deixa eu só mostrar para vocês o giro, né, da Prime Apocalypse, essa nova Prime Apocalypse, né? Então mostrar para vocês agora sim, né, galera? Agora sim a Beyblade está girando. Aquela outra não girava nem 2 segundos. Então aqui com o lançadorzinho, se a gente conseguir pegar um lançador, não sei se eu vou conseguir adaptar, galera. Se eu conseguir, vai ficar perfeito, porque a Beyblade está girando bastante, como vocês podem ver. Vai aguentar uma top batalha, né? E o top que ficou bem bonito, né, galera? Olha só que lindo. Ficou bem bonita mesmo. Curti bastante, tá? Falta só o driver, porque ela tá completaça, trava infinita, o dagger. Cara, ficou linda, tá? E esses detalhes aqui do glitter, não sei se tá bom a imagem pra vocês, mas pelo menos pra mim tá brilhando bastante, tá? Então ficou bem legal. Mas vamos então para as dicas do desafio, tá? Pro primeiro unboxing do nosso canal, tá? Então pega a caneta, pega aí o papel e a caneta pra vocês anotarem as dicas, tá? Depois que eu der as dicas, a gente vai pra batalha, tá? Então é um desafio, tá? Então quem acertar vai ganhar um salve no unboxing, tá? Então vamos lá, hein? Pegou o papel e a caneta? Então anota aí, então. Primeira dica, então. Essa Beyblade que eu vou fazer um unboxing, ela faz parte do sistema, né? Chama Gold System, ou seja, é da temporada Beyblade Burst Evolution. O blader que possui essa Beyblade é um blader misterioso. E a última dica para fechar, essa Beyblade gira tanto para a direita quanto para a esquerda. E aí, sacou? Pegou as dicas? Deixa aqui nos comentários que eu quero ver, hein? E quem conseguir então vai ganhar um salve, tá? Não é só uma pessoa não, quem conseguir vai conseguir, tá? E eu vou revelar só no dia, é claro, né? Porque senão todo mundo vai mudar de ideia. Então, no dia eu vou estar revelando qual é, tá? Espero que vocês consigam acertar aí com essas 3 dicas, tá bom? Então é isso aí, vamos para as batalhas então. Vamos começar aqui com o Union Aquiles, né? Vamos deixar o Regalia Genesis pro final. Vamos ver como que tá. Eu vou testar o modo resistência, porque essa pontinha aqui que tá aqui é uma resistência. Então vai ficar bem legal pra gente testar no modo resistência do Extend Plus. E depois eu coloco, né, o Speed Mode, a base do Union Sword. Então vamos lá, então, primeira batalha. Prime Apocalypse girando. Olha só, hein. Uou! Caramba, foi muito rápido. Um contato apenas do Union Aquiles e já conseguiu. Olha só, foi interessante a curva que fez aqui, né, galera? Eu gosto bastante dessa arena por causa da curvatura dela. E a curva jogou longe, tá? Esses upper attacks são insanos, tá? Então vamos lá. Segunda batalha, então. Gostei bastante, hein? Gostei da primeira. Podia ter durado um pouquinho mais, mas não deu, né? Olha só, empate, hein? Agora sim ficou um pouquinho brigado. Empate, vamos lá. Terceira batalha, então.
girando o Prime Apocalipse. Olha só, meus amigos, tá com tudo, hein? Essa Beyblade aqui, ela não gira muito, né? Eu vi até que essa Beyblade não gira muito, tá? Mas, cara, ela é bem forte, mano. Eu vou mostrar pra vocês aqui, né? Ela não gira tanto, eu não fiz o teste nessa arena, então eu vou mostrar pra vocês o giro dela. Ela não gira tão equilibrada assim, mas olha só, galera, ela é muito forte. Ela é muito forte mesmo, tá, galera? Eu quero fazer até um teste aqui agora, mano, só pra ver, né, mano? Porque a gente faz com Beyblade caseiro, a gente tem que fazer um teste com comprado. Vou pegar aqui o Rocktavor, nem faz parte da batalha, mas é só uma dúvida, uma curiosidade que eu tô pra ver como que ela se comporta com bases comprados, né, galera? A gente não fez esse teste, então vamos lá, hein? Vamos fazer o teste agora. Olha só, hein? Olha só, ela segura bem, galera, segura bem, ela chega até resistir muito. Eu vou colocar aqui, então, a base Union Sword aqui por cima mesmo, porque eu tô com pressa, mas tem como sim colocar no modo certo, tá, galera? Isso aqui eu coloco de qualquer jeito mesmo, tá? Só pra gente testar ela. Aqui, essa batalha nem fazia parte do sistema, mas eu tô curioso, eu não utilizei a base Union Sword, então a gente utiliza ela agora. Olha só. Olha só, hein? Caramba, arrancou um empate, hein, mano? Essa Beyblade aqui é da hora, viu? Eu gostei bastante dessa Beyblade. Quero ver, deixar de vocês aí, deixe nos comentários o que vocês acharam dela, tá? Ficou muito insana esse Union Aquiles, tá? Gostei bastante. Mas é isso aí, né? Então vamos lá para a próxima batalha, então. Agora vai ser Slash Valkyrie Prime Apocalipse. Vamos ver quem leva melhor. Prime Apocalipse girando, Slash Valkyrie chegando. Uou, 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 hein? Chegou um super confronto ali, mas eu não sei, hein? O Slash Valkyrie, ele chegou a derrubar, mas... Cara, eu vou repetir a batalha, porque o Slash Valkyrie não girou, então eu não sei se foi um empate, e aí eu não quero ficar na dúvida, tá? Então eu vou repetir, já que foi a primeira mesmo. Então vamos repetir, né, galera? Olha só, o Slash Valkyrie tá aproveitando as bordas e indo com tudo. Primeiro ponto, Slash Valkyrie. Vamos lá, então, as batalhas estão acabando. Vamos lá, Slash Valkyrie. Slash Valkyrie pra batalha. Prime Apocalipse, olha só, hein, a Prime. Nossa, nossa. Pegou aqui na borda da arena, tá até inclinada aqui. E perdeu muito atrito, tá? É, não deu bom pra Prime Apocalipse, não. Até agora, nenhuma vitória. 2-0, Slash Valkyrie. Tá? Eu não sei o que eu vou fazer, não, hein. Eu achei que ela giraria mais, olha só. Isso aqui é estranho, né? Ela gira, gira por um bom tempo, mas chega na batalha ela não consegue, mano. Eu não entendo isso. E ninguém conseguiu tirar um Burst Finish dela, né? Pelo menos isso. Bom, agora vamos então para a batalha final. É, ah não, ainda tem o Rocktavor, vou deixar ele pro final. Vamos de Regalia Genesis agora, só pra gente testar qual trava infinita é melhor. É claro que essa aqui tem um ponto fraco, né? Porque ela tem tanto aqui em cima e quanto aqui embaixo, né? Então qualquer um desses lados que desativarem, ela vai sofrer o Burst Finish. E aqui na Prime Apocalipse ela só tem aqui embaixo. Mas então vamos lá. Eu aproveitei e fiz um combo meio estranho, tá, galera? Eu peguei o Dagger aqui só pra dar uma travadinha pra ela ficar mais firme, tá? Porque ela tava um pouquinho... girando um pouquinho mais fraco. E com o frame parece que ela gira um pouquinho mais, né? Então, vamos deixar ela assim, né? Esse é o giro dela. Então, vamos lá. Vamos pra batalha, então. Prime Apocalipse girando. Regalia Genesis girando também. Uou! Que empate, hein? Gostei bastante. As duas estão bem agressivas. Tá indo com tudo pras batalhas. Vamos lá, então. Segunda batalha. Ninguém pontuou na primeira. Olha a Prime Apocalipse chegando, conseguindo o primeiro ponto dela. 1-0 Prime Apocalipse. Girando o Prime Apocalipse, Regalia Genesis, olha só Regalia Genesis, caraca, impressionante, hein? Girou um pouquinho antes, Regalia Genesis leva o ponto, então tá empatado, tudo igual no placar, 1-1, hein? Vamos ver, será que a Prime Apocalipse não vai levar nenhuma? Vamos lá, hein? Vamos lá, Prime, vamos com tudo. Regalia Genesis pra batalha, olha a Prime Apocalipse, mais um empate impressionante, 1-1. Quem levar o próximo ponto leva melhor. 1-1 no placar, então. Vamos lá, então. Girando o Regalia Genesis. Olha a Prime Apocalipse. Girou por último a Prime, hein? Essa batalha ficou um pouquinho intensa. Vários empates longas. E eu acho que em questões de segundos, Prime Apocalipse levou a melhor, tá? Eu vou dar o ponto pra ela, porque eu vi a Regalia Genesis parando um pouquinho antes. Deixe nos comentários o que vocês acharam.
Eu acho que a Vitória é para Prime Apocalipse, eu acho, não sei, é minha opinião. Eu vi ela girando um pouquinho por último, caindo um pouquinho por último. Então eu vou dar o ponto para ela, 2-1 no placar. E para finalizar então, a gente vai fazer Rock Tavor e Prime Apocalipse. Como eu tô lançando com a mão mesmo, eu vou lançar os dois com a mão para não ter diferença, né galera, para não ser desigual. Então vamos lá então, para não ficar grande o vídeo. Olha os dois girando. Temos um sistema Burst, olha só, em resistência não tá muito boa para Prime Apocalipse não, hein? Não conseguiu 1-0 Rock Tavor, hein? Vamos lá de novo então. Rock Tavor é muito forte, né, galera? Rock Tavor, para tirar ele de série é difícil, né, mano? É difícil. É, mas a Prime Apocalipse chegou com tudo, quase, quase fechou o sistema, hein? Olha só a pontinha. Quase, quase, hein? Quase deu certo, 1-1 no placar. Ah, na verdade não foi 1-1, né? Então 1-0 ainda pro Rock Tavor, foi empate. Eu devo dar um ponto, mas na verdade foi empate. Vamos lá então. Rock Tavor girando, Prime Apocalipse foi pro lugar errado, mas a Prime tá indo com tudo. E empate de novo, que da hora, hein, galera? Sessão empate. Prime Apocalipse gosta do empate, viu? Olha só, hein? Resistência não vai ser legal pra agora pra Prime, hein? É, o Rock Tavor quase, quase que o Rock Tavor deixa mais um empate. Mas girou um pouquinho por final. O Rock Tavor também conseguiu por questões de segundos a vitória. E, portanto, 2-0 no placar. E com isso a gente chega no final de mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado dessa nova Prime Apocalipse, tá galera? A gente fez batalhas impressionantes aqui com esses BGT. Logo, logo, em breve a gente vai ter muito mais, né? Quem sabe a Venom Diablos não sai essa semana ainda. É a minha meta, né? Eu espero. E aí sim a gente vai ter mais um BGT. A gente já tem muitos BGTs. Estou gostando bastante, principalmente esse aqui, União Aquiles. É o meu xodó, galera. Estou gostando bastante dele. E agora a gente tem a Prime Apocalipse novamente no canal. Tá de volta, tá, galera? Então valeu a pena refazer ela, tá? Porque eu gostei bastante. Vai dar pra gente fazer outras batalhas, né? Ela não venceu muito, mas o importante é que ela tá girando. Agora não dá pra criticar e falar que ela não gira, porque agora sim ela mostrou que sabe girar. Mas é isso aí, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Lembra aí do desafio, tá? Então deixem nos comentários qual é a Beyblade que vocês acham que vai ser o unboxing. Não vai demorar esse unboxing, eu quero fazer o mais rápido possível. Até porque eu também quero testar essa Beyblade, né? Porque tá lá na caixa, lá lacrada. Enquanto eu não postar o vídeo, eu não posso usar ela. Então é isso aí, tá galera? Então comenta bastante pra gente trazer esse unboxing logo. E também trazer o vídeo de como fazer a compra pelo AliExpress. Mas é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like, porque isso ajuda bastante no canal. Se inscreve se você for novo, tá galera? Se inscreve aí. É isso aí, eu vou ficando por aqui. Fui e até o próximo vídeo!